A Virgínia Fonseca enfrenta uma doença que é muito perigosa, uma doença que realmente coloca em risco muitas pessoas. Inclusive, por conta disso, ela não conseguiu utilizar o banheiro para fazer o número 2 durante cerca de 10 dias durante essa viagem que ela está fazendo. Bom, antes de tudo, se vocês quiserem continuar informados sobre todas as tretas, fofocas e notícias que eu trago aqui no canal, clica no gostei, se inscreve, toque no sininho das notificações e ative todas as notificações, porque só assim o YouTube entende que você está engajado e te envia as próximas atualizações aqui do canal. Bom, pessoal, e a Virgínia enfrenta um problemaço ao não conseguir usar o banheiro. Inclusive, ela cogitou beber uma garrafa toda de água ali, de 1,5 litro, sozinha, de uma vez toda, para ver se resolve o problema, porque o Zé Felipe tinha lido ali que ajudava bastante beber muita água, né? E aí, meus amigos, mesmo assim não resolveu o problema, né? E ela revelou que está sofrendo com crises de ansiedade. Que, para quem não sabe, crise de ansiedade, o transtorno de ansiedade generalizada, conhecido como TAG, né? É realmente um transtorno, uma doença muito perigosa, uma doença que acaba com a vida do ser humano. E a Virgínia disse aí que estava tendo crises de ansiedade, crises de estresse. Ou seja, pessoal, é realmente muito delicada essa situação. Tem muitas pessoas que não sabem, mas a doença psicológica muitas vezes se torna tão perigosa quanto uma doença física, né? Porque acaba com a vida da pessoa mesmo. E a Virgínia disse aí que a ansiedade estava prejudicando muito ela, estava sofrendo com essas crises e crises, o que é uma doença muito séria mesmo, pessoal. E aí, a respeito de ir no banheiro, que é uma consequência da própria ansiedade, ela desabou ali e decidiu comprar um medicamento fortíssimo. Confiram só. Chegando em casa, a gente passei na farmácia comprar remédio pra fazer cocô. Não tô fazendo cocô, já tem 9 dias que eu não faço cocô. É isso, pessoal. Oramos aí pela melhora da Virgínia Fonseca, né? Comente aí seu pedido de melhoras para ela. Ela que está passando por um momento complicado, né, agora, né? Então é isso, pessoal. No mais, eu volto aqui com mais informações. Então não se esqueçam de me seguir no Instagram, @marqueabloficial, e para receber os próximos vídeos e ficar informados, clica no like, se inscreve, toque na sineta das notificações. Até a próxima, meus amigos, e tchau.